Vamos ouvir mais música com um novo som. Bora chegar, hein? Eita! Primeiramente com as suas armas, já me machuca tanto as suas. Suas palavras, eu tô querendo uma conversa civilizada, sem tá esperando uma crítica, mas eu tô correndo dessa briga. Hoje não tem vilão, hoje não tem vítima, não tem plateia, não tem bebida. De boa, vai, vai chorar,
Eu quero falar agora da Fábrica do Som. Fábrica do Som é uma empresa de gravação de música, jingle. Inclusive você que tem empresas aí, que quer ter o seu jingle próprio, a sua música própria, eles têm uma equipe de... Eles compõem, faz letra, faz melodia, grava, entrega o seu jingle pronto. E se você quer gravar a sua música, não tem lugar melhor. Está entre os melhores do Brasil e seguramente o melhor do Centro-Oeste. Fábrica do Som fica ali em Vazegrande e você tem lá toda uma equipe técnica pronta para te atender com todo o respeito e carinho que o artista merece. Alcimar Matos é um dos técnicos de som lá, um dos coordenadores. Ele tem uma equipe muito grande de músicos, compositores, entendeu? Então, às vezes você... tem condições de gravar uma música, tem condições de gravar, mas não tem a música. Eles arrumam a música, eles fazem a música, eles criam, eles têm uma equipe pronta para te atender. Fábrica do Som, lembra desse nome, tá? Pesquise, entre lá nas redes sociais, Fábrica do Som em Vazegrande. Você não vai se arrepender. Eu tô falando, eu assino embaixo. Éder, o show de vocês assim vai de... quero uma hora só de show, quero 3 horas. 5 horas, manda? Manda. É? Geralmente as festas de santo são 6 horas de baile, assim, no sábado. 6 horas? 6 horas de baile, começa às 10, vai até às 4 da manhã. E no domingo mais umas 4, assim, geralmente é. Quando a gente sai pro interior, Barão, São Pedro, Poconé, essas cidades, né, tradicionais. E repete música, assim, não? Não. Quando você tem um repertório? Santo, só se a galera pedir, né? Pedir, né? Mas não repete, não. É bloco seguido, 6 horas de músicas... Vocês têm músicas de vocês também, né? Temos também. É, eu ando acompanhando. Lambadão, Carimbó, a gente tem bastante. Zouk, nossos, né? Eu ando acompanhando aí o trabalho de vocês. Vamos fazer o seguinte, vamos avançar esse vídeo? Olha aí que é as meninas de Mimoso! Beleza! Aí, que legal, né? Agora, para ficar melhor ainda, você sabe que eu sou apaixonado pela nossa cultura, né? E o rasqueado faz parte da minha não vida. Não pode faltar, né? E dá para mandar um rasqueado, hein? Vou mandar agora em homenagem a todas as festas de santo do nosso Mato Grosso. Então vamos lá. Vamos lá. Com um novo som. Para
Esse é o rasqueadão, rasqueado. Rasqueado é rasqueado. Bom, né? Demais. Eita, olha, tipo lá nas, as lembranças, quando eu era pequenininho, nas festas lá, nos quintais, festas de igreja. Traz na memória, né? Vocês são todos novos, né? Só gurizada aí. Vamos fazer o seguinte, nós, dá tempo mais uma ou vamos faturar, doutora diretora? Dá tempo mais uma? Então, tem mais um rasqueado aí? Já tem, pegar nessa pegada de rasqueado? Então, fazer mais uma? Então, vamos lá. Combinadinho, combinadinho, tá? É assim que funciona. Vamos embora. Simbora, novo som. Mais uma pra todo Mato Grosso. Eu sofro, já sei porquê. De saúde, nem dinheiro. E agora me falta você. Ainda vou aprender isso, eu vou ficar bom nisso. Agora nós vamos faturar, daqui a pouquinho a gente volta.